O primeiro dia do inverno ainda vai ter condições para chuva forte em grande parte do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, até mesmo com potencial para granizo. A gente vê aqui toda essa mancha mais azul do mapa, com risco de chuva forte. Eu gostaria de chamar a atenção principalmente para o noroeste do Rio Grande do Sul. No Paraná, ainda há tempo muito seco que dificulta o desenvolvimento dos cultivos de inverno. A máxima fica em torno dos 26 graus no oeste do Paraná e não passa dos 21 graus em Porto Alegre. E a chuva pode ser mais volumosa entre o noroeste e norte da região, como eu falei anteriormente, com volumes que superam os 30 a 40 milímetros.